Olá, meu nome é Paola. Eu sou proprietária aqui do restaurante Pé de Peixe, que está localizado aqui na cidade de Botucatu. Bem, a ideia do restaurante surgiu aproximadamente em 2007 e a nossa ideia era fazer um restaurante Birigui. O projeto foi engavetado por uma série de questões, nós nos mudamos de cidade algumas vezes. Então, nós começamos a obra bem devagar, a gente brinca que foi na velocidade do dinheiro, né? E aí nós conseguimos inaugurar o restaurante em março de 2018. E a gente está super feliz com esses anos todos já que estamos aqui na lida do Pé de Peixe. Do pescado que nós trabalhamos aqui, ele é todo de aquicultura. Nós não trabalhamos com pescado da pesca extrativa, né? Camarão, mexilhão, ostra, é tudo de produção. Então a gente trabalha com tilápia, pirarucu, pintado, camarão, mexilhão, ostra. Tem alguns peixes que são sazonais, então eventualmente agora nós estamos numa época de matrinchã, a gente consegue ter matrinchã no cardápio. Lambari. Quando a gente tem fornecimento de lambari, a gente faz o lambarizinho frito no fubá. Os pratos que eu acredito que são os nossos carro-chefes, que a gente vê, né? Quando estou na cozinha dá para perceber bastante isso, é o lombo de pirarucu com arroz negro, que é um prato diferenciado, o pessoal gosta muito, né? Porque o arroz é negro e o peixe é branco, então dá um contraste super bonito. E a tilápia delícia cearense. A delícia cearense, ela é um peixe, é uma receita tradicional do Nordeste, se serve muito esse prato lá, que é um peixe servido com um molho branco, banana e queijo. Essa mistura, essa combinação caiu na graça do povo aqui de Botucatu e região. Aqui na região turística Paulo Cuesta, o turista vai encontrar muita coisa boa, né? Desde comida a atrativos naturais, né? Nós temos muitas cachoeiras, nós temos áreas para fazer rapel, culinária de todos os tipos que você pode imaginar. Botucatu tem muita coisa boa. O cenário gastronômico de Botucatu é riquíssimo. A noite de Botucatu é super badalada, tem muita coisa boa para fazer. Então, a gente está bem servido aqui. A região tá se desenvolvendo muito bem, se desenvolvendo de forma ordenada. Acho que a gente está no caminho certo. Quando os clientes chegam, né, o primeiro impacto da vista, desse visual, já é incrível, assim, você vê as pessoas entrando com uma cara muito, muito feliz, né, de ficar surpresa que não sabia que existia essa vista, né. A gente prioriza muito esse atendimento cuidadoso com os clientes, eles gostam da estrutura, uma estrutura mais rústica. Nós temos umas redes, o pessoal come, pode ir para a rede, tem pula-pula, trepa-trepa para as crianças. Então, assim, a gente procura acolher bastante os nossos clientes como se eles fossem realmente nossos amigos e que eles se sintam em casa. Quero convidar a todos que venham para a região turística do Polo Cuesta, que venham desfrutar de toda essa maravilha que essa região tem para oferecer, que venham conhecer a cidade de Botucatu, que a cidade de Botucatu é uma cidade muito incrível, tem muita coisa boa para que vocês podem desfrutar durante o dia, durante a noite, e que vocês possam vir também conhecer o restaurante Pé de Peixe, com as suas inovações, com os seus pescados de altíssima qualidade, conhecer nossos pratos e desfrutar dessa vista maravilhosa que a gente tem aqui, que é incrível. Estão todos muito convidados, serão muito bem-vindos. Venha para a região turística do Polo Cuesta, venha para a cidade de Botucatu e venha para o restaurante Pé de Peixe.